meninas e meninos, bem-vindos a mais um concurso de perguntas com todos os clichês habituais, a Ziguipédia. E agora, o nosso apresentador. Olá, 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 bem-vindos à Ziguipédia, o concurso mais curto e com menos prémios da televisão. Mas onde tudo, mas mesmo tudo, é respondido com muita animação. Os nossos concorrentes são... Zig, Zag, ZZZ. Preparados? A pergunta de hoje é... Para que serve a vitamina D? Hipótese A, para os olhos ficarem mais bonitos. Hipótese B, para o corpo absorver o cálcio. Hipótese C, para o cabelo crescer mais forte. A vitamina D serve para o corpo absorver cálcio, que é essencial para o desenvolvimento dos ossos e dos dentes e para o seu fortalecimento. A nossa pele produz automaticamente vitamina D quando apanhamos sol. Alguns alimentos também a fornecem, como a gema de ovo, o fígado, a manteiga e alguns tipos de peixe. Nas crianças, a falta de vitamina D pode causar raquitismo, que é uma doença que enfraquece os dentes e os ossos. Nos adultos, causa osteoporose, que é uma doença que também torna os ossos frágeis. E a hipótese correta é... Hipótese B, para o corpo absorver o cálcio. Fantástico, Zig! Mais sorte para a próxima, Zag! Na próxima acertas de certeza, ZZZ!